こんにちは、テキスタイルデザイナーの須藤玲子です。私は株式会社ヌノという東京にありますテキスタイルの企画、製造、販売すべてを行う会社のテキスタイルデザインをしています。今回ジャパンハウスサンパウロで展示しているテキスタイルですけれども、1984年から日本国内約80カ所ぐらいでしょうか、さまざまな染色産地の技術者の方たち、職人さんの方たちと一緒に布作りをした中から35点、厳選して持ってきています。中のテキスタイル約20数点は世界各国の美術館に保管されております。特に私たちが一番気をつけていることは、機械生産がメインなんですが、機械だからといって私たちの、その、手をこう常に関わるような形で機械と手とが一体になる、そんなものづくりを目指してきています。で、見ていただくと分かりますが、いくつか、これは絶対機械じゃできないなっていうようなものも気づいていただけると思います。それから、スタートしてから、もちろんテキスタイルだけではなくて、私が今着ているようなショールであるとか洋服であるとか、それからインテリア空間、建築などに使われるテキスタイル用品を作ってきてるんです。O trabalho da Reiko Sudo, que é a diretora criativa da Nunô e presidente da Nunô, um trabalho completamente espetacular, onde ela une técnicas tradicionais e pequenos artesãos regionais numa sintonia junto com uma pesquisa tecnológica de ponta, no uso de materiais bem pouco convencionais, em técnicas muitas vezes pouco usuais. O resultado disso é que o trabalho da Nunô é considerado realmente uma referência para o design têxtil, e na Japan House São Paulo a exposição mostra um panorama desse trabalho desenvolvido há mais de 30 anos. A gente consegue passear aqui, ter uma ideia da amplitude desse trabalho, da variedade de tecidos que são criados dentro dessa empresa, e como cada um deles tem uma história por trás. É uma preocupação muito grande também na questão da sustentabilidade desses pequenos artesãos espalhados pelo Japão. Então a ideia aqui na Japan House São Paulo é que você possa passear por meio dos tecidos que estão expostos, e quando tiver com muita vontade de sentir o toque desses tecidos, tem uma parede aqui no fim da exposição onde pode ser tocado, todos os tecidos estão disponíveis, porque justamente aqui a ideia é que a gente consiga percebê-los na sua totalidade. Então, não só na estética e num olhar atencioso e minucioso, mas também no toque, que é tão essencial para a compreensão de um tecido.